postou foto curtindo. Meu Deus, pra que eu fui? Duas taças de gin e uma mão boa ali, tocando em você. Como assim? Você já tá bem? Já atualizou? Na sua cama tem outro fazendo amor. Já que superou, me faz um favor, me ajuda a te esquecer. Não posta pra eu ver. Esquecer.